Agora, um ponto que muita gente ficou com dúvida, né, é com relação à memória dessa placa. E eu quero aproveitar agora o momento para explicar isso, porque rolou muita confusão e acho que é bem compreensível. Essa placa, a 3060, ela vai vir com 12 GB de memória GDDR6, o que é mais memória do que a 3060 Ti, a 3070 e até que a 3080, que são placas mais fortes do que ela. Então, peraí, como assim uma placa mais fraca que tem mais memória? Né? Isso acontece. Acontece porque a memória não determina a força da placa de vídeo, né? Isso é um erro que a galera mais leiga comete, né? Tipo, ah, vou pegar essa placa em vez dessa, porque essa aqui tem mais memória do que a outra. Ela tá mais barata e tem mais memória. Meu Deus, é perfeito. Calma lá. A memória, ela é um dos fatores. É totalmente possível você ter uma placa mais forte, que tenha menos memória, né? Porque é uma das coisas. Mas assim, além disso, acho que é interessante explicar por que que ela tem 12 GB, essa placa. E para isso eu consultei o Zibert, que ele é do marketing técnico da própria Nvidia. Então é informação oficial, um abraço pro Zibert, ele me explicou por que que essa placa tem 12 GB, né? Primeira coisa que a gente tem que entender, tem que ter em mente, é que assim, não é só sobre quantidade de memória, mas também é velocidade de memória, largura de banda. Imagine que você tem uma via por onde trafegam carros, você pode ter uma via, uma estrada ali com quatro vias, né, que você consegue passar quatro carros ao mesmo tempo, uma de 8, uma de 16. Então a largura importa. A largura de banda determina a velocidade em que aqueles dados vão ser transferidos. É a mesma coisa para a placa de vídeo. Então, no caso da 3060, ela tem 12 GB de memória, o que é mais, por exemplo, do que os 8 GB da irmã mais velha dela, que é a RTX 3060 Ti. Só que são 12 GB mais lentos do que aqueles 8 GB. São 12 GB operando em 192 bits de largura de banda, enquanto que a outra tem 8 GB operando em 256 bits. Então, muitas vezes é mais vantajoso ter uma memória mais rápida do que mais memória. Até porque 8 GB já é uma memória bem suficiente para rodar as coisas em Quad HD, até mesmo em 4K, dependendo do jogo, na maioria dos jogos, na verdade. Agora, por que que ela tem 12 GB? É pela forma com que essa placa é construída, que essas placas são construídas. Eu vou pegar aqui para a gente demonstrar. Vocês estão vendo agora aqui na minha tela. Como que é o PCB, a placa de fato, de uma RTX 3080? Eu vou precisar disso aqui para explicar, para demonstrar. Aqui no meio da placa, esse chipzão bonito é a própria GPU. É a placa de vídeo, o chip gráfico daquela placa de vídeo. E tudo que tem ao redor são os componentes adicionais. Vocês estão vendo esses quadradinhos pretos que tem aqui, logo do lado do chip gráfico? Esses quadradinhos pretos aqui são os módulos de memória. Se você for contar nessa placa, a gente tem aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 módulos de memória. E tem dois espaços vazios aqui que não tem módulos instalados. 10 módulos de memória. Fique com essa informação, beleza? Por quê? Essa memória aqui, ela é do tipo GDDR6X, ou GDDR6, é o mesmo funcionamento. Cada um desses módulos tem 32 bits de largura de banda. 32 bits. Então, a gente tem a largura de banda total da placa, multiplicando pelo número de módulos que ela tem. Eu vou pegar aqui a minha calculadora para mostrar na prática, não que eu precise para uma conta dessa, pelo amor de Deus, né? Mas, ó, 32 vezes os 10 módulos que ela tem, dá o quê? 320 bits, que é exatamente a informação que mostra aqui no site da largura de banda dela. Ó, tá vendo aqui, ó? Memory bus, 320 bits. Porque funciona assim, a memória GDDR6. GDDR6 também, cada um desses módulos, ele pode ter de dois tamanhos, são fabricados em dois tamanhos. 1 GB ou 2 GB, tá? São esses dois tamanhos. Então, essa placa aqui, ela poderia ter 10 módulos de 1 GB a cada, ou 10 módulos de 2 GB a cada, totalizando 10 GB 320 bits, ou 20 GB 320 bits. Eles optaram por 10 GB nessa placa.
Só que a irmã mais forte dela, a 3090, ela já tem 10 módulos de 2 GB cada, o que resulta em 20 GB. Eu tô dando esses lag porque é muita, muita informação, tô usando 100% do meu QI aqui. Entendeu? Então qual que é o caso da RTX 3060, que tem 12 GB? Ela é uma placa que, como a gente falou, ela tem 192 bits de largura de banda. É menos largura de banda, é menos velocidade de memória do que uma 3080, uma 3070 e até uma 3060 Ti. E se a gente for pegar esse número aqui, ó, 192 bits, e dividir por 6, a gente tem os 32 bits de cada módulo. Ou seja, na placa de uma 3060 padrão, eu não tenho foto dela aqui, né? Mas imagine que ao invés dela ter esses 10 quadradinhos, ela tem 6. São 6 quadradinhos de 32 bits cada para totalizar 192 bits, ok? Então, sabendo que esses quadradinhos, cada um deles pode ter 1 ou 2 GB de memória, eles tinham duas opções nessa placa. Fazer uma placa com 6 GB de memória ou uma placa com 12 GB de memória, né? 6 ou 12, não dá para fazer outro valor. Não dá para colocar qualquer número ali. Você fala, ah, Carpenedo, por que eles não fazem alguns módulos de 1 GB e outros de 2? Eu não tenho certeza e eu não me aprofundei sobre isso, mas pelo que eu sei, é porque é mais difícil de trabalhar com uma placa numa estrutura mais assimétrica assim. É muito mais rápido e mais fácil para a placa quando todos os módulos são iguais. Então, eles tinham duas opções com a 3060. Fazer uma placa de 6 GB ou uma de 12. 6 GB me pareceu pouco para uma placa que tem performance de 2070 Super, né? Uma placa para rodar Quad HD até 4K. O ideal para uma placa dessas é 8 GB para cima. Então 6 era pouco, não tinha outra opção, colocaram 12. Só que lembrando, é 12 GB com 192 bits de largura de banda no total. Então, por mais que tenha bastante memória, ainda não é uma memória tão rápida quanto aqueles 8 GB em 256 bits da 3070 ou os 10 GB em 320 bits da 3080. Então é por isso que essa placa tem 12 GB ao invés de 6, é por isso que mesmo ela tendo 12 GB, ela não é mais poderosa do que a placa que tem 8 ou que tem 10 GB, tá? A memória não é o único fator que determina a potência de uma placa de vídeo. Primeiro vem o chip gráfico que tá lá, depois vem outras coisas como a memória, quantidade, velocidade da memória, é isso.